O que você está achando dos bloqueios nas rodovias realizados pelos bolsominions? Cara, eu não tive muito tempo de ver isso hoje, porque eu prometi para mim mesmo que hoje seria um dia de celebração, então eu não pesquisei. Pra entender de fato o que, que tá acontecendo, tá? O que eu sei é, isso prova, isso deixa es escancarado pro Brasil inteiro o quanto essas pessoas são desumanas. Porque não fizeram nada quando tinha 700 mil pessoas morrendo por Covid no Brasil. Não manifestaram luto, não exigiram mudança, não cobraram das autoridades, não pressionaram o presidente da república, aí o presidentinho deles perde, vão fechar as rodovias para mostrar a força dos caminhoneiros. O que que é isso? Aonde essas pessoas, eu não tô falando mal dos caminhoneiros, não, que são Fundamentais para esse país. Tô falando mal desses, que estão mostrando toda a sua desumanidade. Onde vocês estavam quando estavam morrendo duas mil pessoas por dia no Brasil? Hoje eu vi vídeo de gente fechando a loja, o comércio. Fechando o comércio! Falando que era manifestação, protesto contra o Lula. Os mesmos que lutaram para o comércio não fechar quando tinha duas mil pessoas morrendo todos os dias no Brasil. Isso prova a índole dessa gente, o caráter dessa gente.